país está envolvido em polêmicas internacionalmente, mas conseguiu trazer a seleção brasileira para jogar na capital. Uma cartada de poder, usando a imagem do Brasil. Pelo menos proporcionaram aos 23 mil que conseguiram ingressos a alegria de ver a famosa camisa amarela ao vivo. E aos jornalistas brasileiros a chance de ver uma outra cultura pela arquibancada. Foi apenas o segundo jogo da seleção da Arábia desde que mulheres podem ir aos estádios. Elas ficam em uma área separada, onde homens, solteiros ou sozinhos não entram. De uma das arquibancadas masculinas, tambores e cantos ecoavam pelo campo, com a ajuda de megafones. Eu vim agora aqui para o meio da arquibancada dos sauditas para ver como é que é acompanhar um jogo junto com a torcida da Arábia Saudita em Riad. É diferente a música, né? O jogo inteiro eles cantando música como se fosse um samba no Brasil, né? É gostoso, o clima aqui foi legal. Quem puxa as músicas o tempo todo pelo microfone é Al Alif, líder da torcida organizada do time Al Hilal, que tem 500 membros. Ele conta que adora os ultras da Europa, mas que aqui não é possível fazer algo igual. Com o apoio da torcida, a seleção da casa perdeu, mas não decepcionou. Encarou o Brasil de igual para igual, dominando partes do jogo, criando algumas chances de gol. O calor seco não ajudou o desempenho de quem não está acostumado. Foi bom que teve essas duas paradas, ajudou a gente a se recuperar para voltar ao jogo e fazer um bom jogo, né? É claro que foi um jogo difícil, a Arábia Saudita tem jogadores de qualidade, mostrou isso, com muita confiança para jogar. Enquanto os jogadores tiveram pausas extras para se refrescarem, fizemos o mesmo, explorando outras áreas do estádio. Aqui é a área VIP do estádio, área VIP masculina, e eles estão servindo umas comidas gostosas aqui também, colocando uma jarra aqui, vamos ver o que eles estão bebendo. Copos bonitos aqui. Vamos achar o cara com a... Excuse me, can I try? Não sei o que é, se é a... Tea? Arabic coffee, Arabic coffee. Arabic coffee? Yes. Ok. Diz que é café árabe, só que a cor é bem clara. Parece um chá de cravos. É bom, mas nada a ver com café. Ela é uma oportunidade de integração nossa também. Integração de povos. Integração de culturas. De respeito a diferenças. Isso nos traz. Isso é legal. Esse intercâmbio é legal. Sem dúvida, o futebol tem este poder. Mas talvez falte questionar para o benefício de quem?